foi uma cidade que estava ligada também ao projeto, porque não só da gente ir lá, mas como o Juice, o Joint e o Mob tiveram bem envolvidos também. E aí foi fixe, fechámos o show lá e agora vamos fazer este show aqui e dar quatro sons do projeto já com o Mob. Eu já tinha ido lá quando fui ver o Tiago Mob, estavas lá também, e aquilo nós sentimos mesmo que aquilo era grande festa, e lá conheci o Slim Cuts, privámos mais, e surgiu essa oportunidade e eu senti mesmo que era o sítio bacana para darmos esse primeiro show. Pá, e esquece, foi crazy, foi mesmo, sinto que foi um show para quem estava lá, estava mesmo a sentir energia, nós demos energia, eles deram-nos energia de volta, e acho que foi uma festa que fizemos ali todos. E foi uma celebração que um gajo não conseguia imaginar a melhor maneira daquele projeto, tipo, e todo o caminho desse projeto. Nós tínhamos dito que íamos fazer a parte 2 e vamos fazer a parte 2, mas não vamos fazer já, vamos fazer eventualmente. Eu e o Shellen sentimos que não era a altura para fazermos a parte 2, apesar de haver sons que tinham sobrado da primeira que podiam ir para a segunda, nós sentimos que a segunda não era aquilo e que ele também está a fazer outras cenas e eu estou a fazer outras cenas, eu estou a trabalhar no meu terceiro álbum a solo. Ele está a trabalhar noutras dicas e sentimos que não era agora o momento, não íamos estar a forçar. Então, tipo, foi fixe estar a fechar agora com estes shows, Porto e este aqui também, na Costa, para darmos os sons, para sentirmos o que é aquilo que a gente fez ao vivo com o público. E acho que é uma boa conclusão desta primeira parte. A segunda parte há de vir, nós não sabemos quando, mas sabemos que queremos fazê-la. Simplesmente não foi agora. Sentimos que se fôssemos fazê-la agora íamos estar a forçar e este projeto nunca foi forçado, por isso não podíamos estar a fazer isso ao projeto. Com o apoio do Zé Salgado. Faça um barulho para o apoio. Por foda-se, Chandler! Eu já estou a outra final da gestão. Sempre atrás de ti, porque é perfeita. Tinha a missa, comia a minha perna. Chore, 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 chore. Não me engano, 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 não me eng